Olá, eu sou Pablo Peixoto, do canal 4 Coisas, e estamos aqui na Campus Party, que é uma oportunidade muito legal para vários tipos de pessoas. Quem está querendo estudar, quem está querendo conhecer mais da sua profissão, quem está querendo se atualizar, tem diversas palestras sobre isso. Quem está aqui de férias, querendo descansar para jogar um videogame, para ficar acampado com os amigos, também tem espaço. Para quem está querendo fazer negócios, vir trazer o seu projeto para cá, vim fazer amigos, vim fazer parceiros de negócios também é importante. Então é um evento diversificado para diversos tipos de pessoas e muito importante nesse sentido. Esse ano está muito especial porque eu estou notando que cresceu, tem mais coisas, a organização está melhor, está mais fácil andar por aqui. Eu acho que a disposição de tudo ficou bem mais tranquila e está todo mundo de parabéns porque realmente está dando para notar. Eu já sou da Campus Party, já venho há 4 anos, que há um crescimento de ano após ano. E tá ficando cada vez melhor.